vai. Tá vindo lindo, hein? Cara, o bicho aí vai pisar. Falei? Vai vir, mãe. Vai vir chutado. Aí, mãe. Aí sim. Tá ruim, não ia vir hoje. Vocês pro cavalo. S3 aí, ó. Nossa, olha que louco, mãe, ó. Aí sim, hein?
Aí, ó, Tesla de arrancada, hein? Será que o cara pegou na maldade? Eu acho que o senhor era uns que encarregou, né? Olha, bem, pelo menos deixou o tablet lá, né? A pessoa não gosta, mas tem gente que critica bastante. Você tá acontecendo de novo, os caras. Pisa. Ah. Aí o Tesla de arrancada. Será que é bruto? Nossa, aí é picape de homem, hein? Olha. Pessoal, você acha que se eu pedisse pro cara dar uma volta comigo naquele cenário, você acha que ele deixaria? Acho que vai. Sério? Dele. Variantezinha, olha. Ó, tá vindo mais com o boi. Ó lá. Fusca azul, começa a porrada do baú. Caralho. Tá vindo mais, tem mais dois lá parados, farol. Uhum. Esse cara passa bicicleta. Esse carro popular aqui, mano. Tá descendo a tropa. Essa bagulho tá socada no chão, hein? SS americana. Nossa! Socadona. Placa de fora, hein? Nossa, mano, tá dando o para-choque dessa SS, já era. Para-choque delete. Ai, nossa, nossa, nossa. Aí. Ferrari vindo. SF90. Já saiu no canal essa aí, hein? Já veio ano passado. Pra quem já viu, deixa. Aí está de boa aqui na retaguarda. Empadão de frango.
deu dó, placa preta é mais é divertido. É proibido, é, mas nós gostamos. Thank you.